Excelentíssimo, senhores colegas vereadores, assistentes aqui presentes, ouvinte, Foi aprovado, né? aquele que nos assiste pela internet, meu boa tarde. Obrigado, senhor. Quero aqui, senhoras e senhores, hoje agradecer ao secretário de Serviço Público, Claudinho, que prontamente atendeu uma solicitação de uma moradora que mora naquela rua ali atrás do DPO, né? Ela fez um contato comigo, colocando a situação da vala, da situação como é que estava a vala lá suja. E eu liguei para o Claudinho, não precisou fazer ofício nem nada. E prontamente, 2 dias depois, o pessoal estava lá atendendo pedido que não é desse vereador, mas como os moradores sempre procuram a gente que é vereador e a gente traz as reivindicações deles para aqui, ou traz e manda para o excelentíssimo senhor prefeito. O serviço já está sendo feito, então quero aqui agradecer em nome dessa moradora, né, que nos solicitou esse atendimento. Senhores vereadores, também estou entrando nessa casa hoje com pedido de informação em relação ao motocross do bairro de São Henrique, né? Há uma já manifestação da Secretaria de Turismo no calendário de eventos que nos informou aqui que irá acontecer a festa lá, mas todas as vezes que eu converso com o secretário de esporte, ele diz que ainda não sabe. Então, né, vereador Sandro, nada mais justo do que no papel nos informar, né, se vai ter ou não vai ter. Nós acabamos agora de passar aqui nos distritos do município de Santa Maria Madalena, duas festas em Santo Antônio do Imbé e na festa do Osório, né? Onde teve duas etapas de motocross realizada pela prefeitura de lá, onde alguns até brincam, chamam de Mundial do Osório, uma quantidade de piloto excelente, muitos de fora do nosso município, outros daqui da nossa região e muitos pilotos de nossa cidade. E eu me lembro que quando fui secretário de esporte, a gente fazia essas etapas de motocross dentro da nossa cidade também. Bairro como Macabuzinho, né, recebi essa etapa de motocross em janeiro. Bairro Vereador Sandro, como da Vila Barata, onde de lá se tinha uma festa de associação, também eu realizei etapas de motocross lá quando fui secretário. Amorosa, realizei etapa de motocross na Amorosa, né? E fiz aquela pista de motocross no São Henrique, se não é melhor, a segunda melhor pista hoje de nosso município, onde temos etapa lá durante várias vezes. É, lamento que após a minha saída, essas comunidades perderam, né, essas corridas de motocross. Passou aqui o piloto Abilim, lembrei também que já realizei corrida, né, na comunidade do Curato de Santa Catarina. Curato de Santa Catarina, aquela beirada de pista ali, recebia, tinha uma etapa de cross-country ali, muito boa. Então, é importantíssimo que essas etapas nessas comunidades, Vila Barata, Macabuzinho, São Henrique, Curato, Amorosa, elas possam voltar a ter, porque já não pode mais justificar a pandemia. Vários eventos estão acontecendo aí, né? Agora, quando se pergunta para o secretário, e aí, ele não sabe, se ele não sabe, quem é que vai saber, né? Então, por isso que eu estou fazendo esse pedido de informação, para que ele possa responder no papel se vai ter ou não vai ter, para que a gente possa estar informando o piloto essa questão do motocross lá no bairro do São Henrique, juntamente com a festa, uma vez que o próprio secretário de turismo já me informou que essa festa irá acontecer. E, senhoras e senhores, olhando, quero aqui chamar a atenção da população macabuense, olhando o Diário Oficial do município, de 26 de junho de 2023, aqui tem um aviso de consulta pública. Edital de chamamento público 01/21. E é importante que a população saiba do que se trata. E como vai haver, é um chamamento de edital público, de consulta pública, né, para concessão de serviços públicos de sistema de abastecimento de água e sistema de abastecimento de tratamento sanitário. Ou seja, é uma PMI que vai se tratar de concessão para as empresas que quiserem participar, né, da questão da água de nossa cidade
e do tratamento da água de esgoto. Eu acho importantíssimo a população de Conceição de Macabu estar participando dessa audiência pública. Quero aqui, diante do meu mandato, já adiantar, né, que vou brigar e já venho brigando com as reuniões que já tivemos em relação à camada mais pobre de nosso município. Nem é que eu tenha que brigar aqui por uma taxa social, como também espero que seja o desejo de todos os outros vereadores, porque me chamou a atenção aqui na página 28, diz o seguinte, relacionado para a corte, 45 dias de leitura à emissão da conta não paga. Ou seja, já está aqui dizendo que se caso houver essa concessão, uma empresa ganhar, ela vai emitir uma fatura quando ela começar a prestar o serviço e o cidadão terá 45 dias para quitar essa taxa. Caso não seja pago, a questão da água será cortada. Então, eu vou brigar aqui, chamar a atenção dos outros colegas vereadores para que a gente possa estar brigando. Não sou contra, eu acho que, né, tem pessoas que brincam nessa cidade de encher piscina, né? Não sou contra, sou a favor, mas vou brigar dentro do meu mandato para que as pessoas mais humildes, as pessoas que moram em conjuntos habitacionais, ou seja, isento, ou tenha uma taxa social no mínimo possível, porque a gente sabe que quem tem menos tem que pagar menos e quem tem mais tem que pagar mais. Foi com esse lema que foi eleito um novo presidente desse país. Quem tem mais, paga mais. Quem tem menos, paga menos. Então, a gente vai brigar aqui para que a sociedade é menos favorecida do nosso município tenha uma taxa social ou seja isento do pagamento. Quer parte, vereador? Vereador, é importante o assunto que Vossa Excelência levantou. A gente tem que estar sempre aqui olhando para as pessoas que mais precisam. Eu acho que foi assim que a gente fez ao longo do nosso mandato. O vereador Fernando testemunha que no nosso mandato 97, nós fizemos uma lei nessa casa aqui que quem ganha até dois salários mínimos ficaria isento de pagar IPTU no nosso município. E tive a honra de participar agora na nova lei da criação da taxa de iluminação pública, onde votei a favor, mas fizemos uma emenda para beneficiar os que mais precisam. E o mesmo tem que ser feito, Vossa Excelência está certinho, né? Se puder até isentar algumas comunidades do nosso município. Mas isso é uma coisa que é lá para frente. Essa lei tem que ser feita, parece que até 2035, 2030, se os municípios não se adequar, não irão mais receber verba do governo federal. Então é uma coisa que tem que ser feita e a gente tem que estar ciente da nossa responsabilidade em relação a isso. Obrigado pela parte. Eu agradeço pela parte, vereador Guto, mas quero aqui também solicitar... Vereador Dal, o senhor é o único orador inscrito, o senhor precisa de mais um tempo, você dê mais 3 minutos. Obrigado, presidente. Eu quero aqui, já de antemão, pedir ao prefeito, porque há um desleixo em informar a população de nossa Conceição de Macabu com as coisas que vêm acontecendo. Teve um evento que esses dias teve aqui, eu acho que o Romance Musical, foi publicado no site da prefeitura no dia do evento. Aqui a gente já sabe que já tem uma data para essa reunião pública. Pô, bota logo um carro na rua, já alertando a população, porque aí o cidadão ele vai saber tal dia eu vou comunicar o meu trabalho, que eu vou participar dessa audiência, que eu tenho interesse. Eu vou começar a pagar uma taxa de água, uma taxa de tratamento de esgoto. Não é pegar o cidadão de surpresa na semana do evento e botar um carro de som na rua durante 2 horas, que vai passar só aqui pelo centro e não vai passar pelos bairros periféricos da nossa cidade. Então, já quero aqui pedir ao prefeito, de antemão, os colegas vereadores, né, para que peça ao prefeito municipal que ele divulgue esse chamamento o mais rápido possível. Acho interessante a participação da população em massa. Essa casa, esses dias, prestou um bom serviço aqui através da Comissão de Meio Ambiente, quando convocou o pessoal da Enio para vir aqui, dezenas de moradores vieram a essa casa discutir e debater a péssima qualidade do serviço prestado pela Enio, e tenho certeza que agora também a população de Conceição de Macabu vai vir a essa casa para saber a qualidade da água vai melhorar, quanto é que vai se cobrar, até onde será feito isso. Mas é importante também dizer, vereador Sandro, que Macabu, ela já tem uma estrutura. E essa empresa que vai ganhar
essa concessão, como é que vai ser? Porque Macabu hoje já tem uma estrutura de distribuição de água. Ela vai usufruir dessa estrutura? Se ela vai usufruir, ela vai ressarcir o município? Se ela não for, vai fazer uma nova? Então são coisas que a gente vai estar debatendo aqui, né, nessa audiência pública. Peço encarecidamente à população de Conceição de Macabu que venha, para depois não ficar dizendo para vereador, eu não sabia, fui pego de surpresa, o vereador que votou a favor disso ou votou contra aquilo. É importantíssimo em uma audiência pública a população. A população tem voz através do vereador? Tem. Mas ela também, além do vereador, através das audiências públicas que são feitas para debater isso, elas podem vir e colocar a satisfação ou a insatisfação dela nessas audiências públicas no que tange ao tratamento de água hoje, a água que é recebida em suas casas, como também a situação do esgoto em nossa cidade. Agradeço pelo tempo disponível. Uma boa tarde a todos.